Basta un raggio di sole, un cielo blu come il mare, perché mi porta un dolore che sale e fa male. Si ferma sulle ginocchia che tremano, e so perché. E non arresta la corsa, non si vuole fermare, perché è un dolore che sale e fa male. Ora è allo stomaco, do fegato, vomito, fingo mance. E quando arriva la notte, e resto sola con me, la testa parte va in giro, in cerca dei suoi perché, dei vincitori e vinti, si esce sconfitti a metà. L'amore può allontanarci, la vita poi continuerà. Quando arriva la notte e resto sola con me, la testa parte va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, si esce sconfitti a metà. L'amore può allontanarci, la vita poi continuerà. Estou aqui ao lado da Tatiana e do Amedeo Minti, que é esse cantor e compositor italiano, gente, que está nos presenteando. Aliás, Tatiana, Amedeo, aqui é a quinta vez que vem ao Brasil, Amedeo? A quinta volta que vem em Brasília. Sim, é a quinta volta que vengo em Brasília. E verrò anche la sesta e anche la settima e anche l'ottava. Con certezza, né? Per noi va a essere molto buono. Esattamente, ele quer voltar, então com certeza será um grande prazer tê-los aqui. Sempre pra gente receber um intérprete, um compositor da Itália, aqui em São Paulo, que é uma cidade tão enraizada do povo italiano, porque os imigrantes italianos trouxeram muito, faz parte da nossa São Paulo. E gli immigranti italiani fanno parte della città di San Paolo. Ci sono tanti italiani qui a San Paolo. Lei sta dicendo quello che è proprio la cultura di San Paolo, c'è un po' della cultura italiana. Sì, sì, sì. Ma noi italiani siamo ovunque, dappertutto, per cui c'è un po' di italiano in gran parte del mondo. Ma verranno anche brasiliani, sicuramente, come tante altre volte è accaduto. Então ele falou que na verdade os italianos eles estão no mundo inteiro, né? E, com certeza os brasileiros também logo vão estar em todas as partes do mundo. É, mas eles são, têm muito mais experiência que a gente, né? Porque eles trouxeram tudo para cá. Agora, Amedeo, ele como esse compositor que faz, já cantou para o Papa no Vaticano, que é uma coisa, ele é de Roma, né? Nascido em Roma, não é isso? Sei di Roma, sei nata. Sì, sì, sono a Roma, sono romana. Estamos comemorando agora em outubro a Semana da Língua Italiana aqui no Brasil, né? E para a gente é muito importante receber um compositor que já trouxe muitas músicas maravilhosas até para as nossas novelas aqui, né? Allora, siccome questa adesso ottobre si fa la settimana della lingua italiana e stai portando una parte della lingua italiana per noi. Sì, sì, beh, infatti prima nell'incontro che abbiamo tenuto l'abbiamo detto questa cosa, è stata una coincidenza bella, perché non era preparata, quindi, no? Quindi ancora più bello perché siamo trovato nel mezzo di questa cosa e sono molto contento. Ele está muito feliz porque, na verdade, não estava preparado e ele vira um encontro da Semana da Língua Italiana, ele ficou muito contente. É uma coincidência ótima para nós, né? Porque ó, dia 11 do 10, o show da Amedeo vai ser no Teatro Alfa, aqui em São Paulo. Aliás, um grande show, imperdível, porque este compositor, olha, compõe para Andrea Bocelli, quer dizer, é o mundo inteiro se rende a este talento, né? Esse compositor maravilhoso, e nós brasileiros agora estamos tendo a honra, e eu principalmente, de tê-lo aqui
no nosso programa com vocês, né? Vamos convidá-los. Com né? certeza, todos têm que comparecer, o show está lotado de gente. É, por favor, façam a compra através do ingresso rápido, da bilheteria do Teatro Alfa. A gente espera vocês lá, com certeza. E para você, como essa apresentação das outras vezes que veio para o Brasil, sempre fez show em São Paulo ou em outros estados? Ele vai passar uma turnê aqui no Brasil? É fatto, altri concerti fora São Paulo ou sempre a São Paulo? No, sempre a São Paulo. Infatti, vorrei tornare proprio per questo, per poter fare un tour, vedere anche altri luoghi, perché ho avuto molte richieste per questa cosa. Finora soltanto São Paulo, ma é uma boa partenza. São Paulo, Brasil, nessas 5 vezes que ele esteve, né, aqui no Brasil, qual lugar do Brasil que ele conhece, além de São Paulo? Conosce São Paulo, poi conosce un'altra città Rio. Del Brasile, Rio, sì. Rio sicuramente, Rio de Janeiro, benissimo. E altre città bellissime. Sim, é isso que eu queria ouvir, porque eu estive em Roma, na Itália, belíssimo, belíssimo, tudo lindo. E eu queria ouvir, tá vendo? O nosso Rio de Janeiro é belíssimo, né? O Brasil é belíssimo. E o povo brasileiro? É o povo brasileiro. Belíssimo. São gentili, buoni. Bellissime, niente, si mangia benissimo, è fantastico, un grandissimo paese. Ma Italia e Brasile da sempre si amano, c'è un grande feeling fra noi. O homem italiano, né, ele é muito elegante e bonito, né? Ah, isso, ele entendeu tudo, tá vendo? Não é elegante e bonito, é verdade. Essa cultura da elegância, Milão, na Itália, né? Que vem toda a cultura da moda, de moda, né? E você, olha só, a elegância e estilo. E sempre dizem, né, que aqui no Brasil as mulheres brasileiras, que os italianos gostam. O que, que você achou das mulheres brasileiras? Ti è piaciuto le donne brasileira? Cosa pensi delle donne brasiliane? Non si può dire, non si può dire. Ah, eu que agradeço. Daí, tá vendo? Então, olha, gente, dia 11 do 10, Teatro Alfa, Amedeo Minck, para você, olha, com várias músicas inéditas e também muitas músicas belíssimas que você já conhece. Obrigada, Amedeo. Sembrava una farfalla, un fiore, ma sulle labbra mi ricordo il bacio e popola una stella. E noi ci innamorammo ormai scoperta il cielo. Fu una cattedrale, sai, furono mattoni, memoria dell'amore, alzammo cattedrali noi, un aquilone, memoria di noi t'amerò. Per ciò che scorderai, per ciò che scorderai, i pini nel cielo, per alta la luna e poi antichi amori e dei, riti perduti in noi, io ti rammenterò. Grazie. Guarda, fra tanti gli argomenti che ho trattato con più
con maggior passione è proprio quello della pace. Ho scritto molte canzoni, ho dedicato anche un album a questa tematica, Cuori di Pace, tra l'altro con una copertina storica di Andrea Pazienza, che fece un disegno originale per questa copertina e fu poi anche premiato. Ho scritto molto e scrivo della pace. Quest'anno, poco fa, ho detto, no, che ho scritto tutte queste cose per l'anno della fede, ma ho scritto anche in passato, e soprattutto c'è una cosa che mi sta molto a cuore. Ho scritto un brano che si intitola Gerusalemme, sempre su commissione del Vaticano nel 2000, e ho cantato questa canzone all'Auditorium della Conciliazione insieme ad un arabo palestinese e una interprete israeliana. E poi siamo andati anche in Israele, e poi siamo andati a Betlemme e abbiamo cantato questa canzone a Betlemme, nella chiesa di Santa Caterina, io, l'arabo palestinese, la chiesa cristiana cattolica, e la israeliana, e ognuno nella propria lingua ha cantato Gerusalemme. È stata una cosa magnifica. Mi dispiace soltanto una cosa, che nessuno ha scritto niente di tutto questo. È un argomento che non mi interessa, perché ci sono grandi business alle spalle. Eppure c'è uomini importanti, ma veramente importanti del pianeta, tra i quali Papa Francesco, che è una primavera che si è aperta sul mondo proprio, ha detto cose che noi diciamo da tanto tempo. Se la pace nel mondo non prende, in quel modo non si forma a Gerusalemme, non ci sarà mai su questo pianeta. La pace nel mondo la si può costruire soltanto da Gerusalemme. O la si fa lì o non si farà mai. Questa è una cosa che non lo dico io, lo ripeto perché ne sono convinto, la mia convinzione, ma riprendo le parole di uomini importantissimi, non ultimo il nunzio apostolico che pochi giorni fa lo ha ripetuto, ma perfino, voglio dire, gente distante. Ho partecipato a un convegno, tra gli ospiti c'era D'Alema, per esempio, e D'Alema è tutta la stessa cosa, voglio dire, insomma, siamo da tutt'altra parte, no? Tutt'altra sponda. Ma anche gli atei si rendono conto che è una cosa assolutamente pratica questa. Cioè, la pace, o la facciamo lì, o saremo sempre a discutere di queste faccende. Altrimenti spiegategli perché una cosa così importante, e io mi sono anche molto arrabbiato con la famiglia cristiana per questo, lo dico perché è la verità. Allora siamo andati a fare questo viaggio con famiglia cristiana e eravamo sulla MSC e dovevo anche cantare questa cosa, e mi hanno portato, ci hanno portato a Betlemme. Noi siamo stati anche in Turchia a vedere la casa della Madonna. Sai che la Madonna ha vissuto, Maria ha vissuto in Turchia, la sua casa lì. A me si presume che sia quella, un po' come il sai che è profano, sai che è scritto lì magari Bandi, no? Ecco, e sono stato in Uruguay a vedere la casa, presunta anche quella, non c'è mai la verità, è come nella canzone, più la dici, più la dici male. Allora, ti dico questa cosa perché mi ha colpito moltissimo. Noi abbiamo cantato Gerusalemme in questa chiesa cristiana, Betlemme. Santa Caterina è attaccata alla Natività. Non so chi di voi è stato a Gerusalemme, nessuno di voi è stato mai a Gerusalemme. Dove è stata? Ecco, visto c'è la Natività, questa porticina piccolina, attaccata alla Natività c'è questa chiesa di Santa Caterina. Noi dentro questa chiesa abbiamo cantato io, un arabo palestinese e un israeliano. E torniamo in Italia ed esce il numero di famiglia cristiana dove io mi aspettavo che si parlasse di questa cosa. Non assolutamente senza nessun secondo fine, buon per lui, gli auguro tutto bene possibile, ma in copertina c'era un servizio su Ramazzotti. Allora io mi sono incazzato, ho chiamato la mia cristiana, ho detto scusate, non ho capito, non per Ramazzotti, che pure romano, un grandissimo artista, lo faceva la settimana dopo, non succedeva niente, potevi spostare, ma noi andiamo a Betlemme, cantiamo Gerusalemme a Santa Caterina e tu pubblichi Ramazzotti. Qualcosa non quadra, sono preti quelli, quindi mi sono molto arrabbiato con loro, mi sono molto presa con loro,
avevo un progetto in animo, ma l'ho disdetto perché mi è sembrato proprio una sorta di offesa. Ma ripeto, non per Eros, perché ha tutto il diritto di avere tutte le copertine che vuole, ma secondo me se Eros lo metteva una settimana dopo gli cambiava la vita. Noi invece sì, poteva essere una notizia importante, no? Poi l'hanno organizzata pure, quindi non l'ho capito. Certe volte le cose sono sfuggevoli alla memoria e alla comprensione. Vabbè, mi sono tolto un sassolino dalla scatola. Grazie. Grazie a te. Per ciò che scorderai, stai con me. Per ciò che scorderai, sembra una farfalla, un fiore, ma io ricordo il bacio sulle labbra, il popolo una stella, e noi ci innamorammo al cielo. Per ciò che scorderai, io ti lamenterò, per ciò che scorderai, stai con me, per ciò che scorderai. Que linda, né? Olha, é isso o bate-papo hoje, aqui, nessa noite maravilhosa. Além de a gente ter a oportunidade de estar entrevistando esse maravilhoso cantor e compositor italiano, Amadeu, estou aqui ao lado dessas mulheres maravilhosas, né? Do grupo do Instituto Quem Ama, a Mama. Ou Quem Ama, a Mama, né? Quem Ama, a Mama. A Mama. A Mama, porque, gente, essas mulheres aqui, a doutora Rosângela, a doutora Rosângela, a Cássia, que faz parte da diretoria do Instituto. Você é a fundadora, né, doutora? A fundadora. A presidente fundadora. Presidente fundadora. E olha, é uma instituição maravilhosa, com um projeto e um trabalho digno e espetacular. E olha, está aqui pacientes, né? Pacientes da doutora, pessoas que já tiveram e sabem a importância de você ter um instituto, um lugar de apoio para a hora que você está com aquela dor, né, doutora? Então, vamos começar aqui com a doutora falando, daí queria que você apresentasse os pacientes, lógico, tudo bom? Lógico, lógico. Antes de tudo, muito obrigado pelo seu apoio. A nossa visão é atendimento humanizado e digno às mulheres que enfrentam o câncer de mama. Não é fácil, né? Você imagina o que seria perder a mama, depois o cabelo, a rádio e todo o contexto que envolve, né? Só mesmo as meninas que passaram, elas sabem o quanto isso é. E nós, mulheres, podemos imaginar o quanto isso é importante na vida de uma mulher. Nesse sentido, nós fundamos com essa missão, atendimento digno e humanizado, na área de reabilitação no câncer de mama, apoio jurídico, apoio que eu acho fundamental, o psicológico, e outros projetos ligados à parte de cursos, que no próximo ano estaremos dando início. Maravilha, gente. Vocês estão vendo? Porque, olha, nós estamos passando no mês de outubro, é o mês da criança, que a criança precisa ser amamentada. Daí é o Outubro Rosa, que é o mês que foi
assim, acho que até por causa da criança, né? Ele veio para ser o mês mesmo da prevenção do câncer de mama, para se falar em prevenção. Aliás, a prevenção do câncer é tudo. Você que é oncologista, né, doutora? Você sabe que não é só o câncer de mama hoje, tantos outros cânceres que, né, que levam as pessoas, que a gente tem que se prevenir, sim, tem que ter cuidado, né? E grupos, institutos, assim, são importantes não só para o paciente, como para a família também. Sim, sim, é. A nossa visão é ampla, né? Então, nós não pensamos apenas na mulher, mas o contexto, né? Quem é essa família, essa célula? O marido, a mãe, os filhos. E a prevenção é fundamental. O câncer de mama, ele tem cura, desde que ele seja visto no início, né? Então, por isso que é muito importante a gente levar todas essas informações de forma clara, retirando os mitos que existem, né? Porque existem muitos mitos que envolvem o câncer de mama. E essa realmente é a nossa... É nossa grande visão, levar informação promovendo a saúde. E a pessoa não tem medo da palavra câncer, né, Cássia? Porque acha câncer, estou com câncer, vou morrer. Não, e muita gente ainda tem aquele preconceito, discriminação, ainda tem aquele estigma que o câncer é uma doença contagiosa. Então é nessa hora que elas precisam do maior apoio mesmo, porque tem amigos que se afastam, família que se afasta, maridos que deixam, porque ela perdeu o seio, então ele vai considerar que ela agora é uma metade menos mulher, ela vai perder o cabelo, ela vai perder os pelos do corpo, então é nessa hora que a gente tem que dar aquele up, tem que dar aquele apoio, tem que estar junto, entendeu? É, vem as sequelas seguintes depois do tratamento, que é onde entra todo o tratamento que a doutora Rosângela faz, que é reabilitação, que é o tratamento do linfedema, que é o tratamento dos cordões que criam. Então é uma série de coisas que o hospital, ela vai, ela faz a operação, faz a quimioterapia, faz a radioterapia. Só que todo esse restante desse apoio que fica, não dá. Então é aí que a gente entra, é aí que a gente apoia, é aí que a gente está. Então elas vêm pra gente levantar, vamos passear, vamos arrumar um lazer, vamos se divertir, vamos comemorar a vida. O importante é isso, é comemorar a vida, é o fato de estar vivo. E principalmente, é sempre cutucar, vamos se tocar, mulherada, porque o exame, o autoexame, ele pode não substituir a mamografia, mas em 70% dos casos ele descobre. Então, ela tem que se tocar sempre, ela tem que fazer os exames de rotina sempre, ela tem que fazer mamografia anual ou semestral, ou o que lá que seja, mas tem que fazer obrigatoriamente, tem que se cuidar. Então, é, mulher que se toca, ela se cuida, ela é consciente, ela é poderosa. Então... Gente, é isso. É mulher que se toca e tem que se tocar mesmo, porque, olha, quantos anos você tem? 48. 48, você descobriu, não parece de jeito nenhum, você tá maravilhosa, não é? Ó, vou te contar. Depois, depois eu fiquei melhor. Que coisa boa. Por quê? Porque daí você se descobriu forte. Forte, eu sou mais forte que ele, né, na verdade. Quando eu descobri, eu tinha 43, né, aí passei o tratamento, já faz 4 anos e eu tô aqui, firme e forte. Firme e forte e feliz. Felicíssima. Com esses anjos que a gente conhece aí, ó, nossa. Eu falo, são anjos, viu, vocês, médicos. Né? As amigas que a gente encontra, né, são todos anjos. Deixa eu perguntar, e você, com quanto tempo faz que você tá com câncer, ou você teve, né, você já teve, já não te pertence mais, né? Já pertence mais. Meu diagnóstico foi dia 14 de dezembro do ano passado, né, eu fiz 6 meses de quimioterapia, terminei agora o último dia 17, e agora eu vou fazer rádio, fazer 28 sessões. E eu digo assim, para as mulheres que nos assistem, que tem que ter fé. E anjos, assim como a doutora Rosângela, a Cássia, que nos ajudam bastante. Homenagem, e homenagem também a Rosa. Eu pintei hoje, primeira vez. Tá bem bonito. O cabelinho tá crescendo, são os primeiros fios, né? E é isso aí, é partir pra, com fé mesmo. Quantos anos você tem? 40 anos. 40, também super jovem, como você... Percebeu quando você descobriu? Você foi fazer exame de rotina ou você estocou? Sim, antigamente eu tinha um cisto já na mama.
E é bem importante isso, porque os médicos falavam que eu era jovem ainda, o médico que cuidava de mim. 37 anos. E daí veio, ficou, aumentou o tamanho, eu tive que trocar de médico para poder descobrir esse diagnóstico 3 anos depois, né? Por conta disso, eu tive que fazer a retirada de uma mama inteira. Não tenho vergonha de falar, porque eu fui forte o suficiente para estar aqui hoje para dizer para as pessoas que têm depressão, que ficam tristes, que a vida vale a pena. E principalmente também para as mulheres que nos assistem, eu acho que quando você passa por um estresse emocional grande, isso também pode te prejudicar a saúde. Então é bastante, bem importante você ter o amor das pessoas e ter o amor em si próprio, principalmente. Que lindo, é isso mesmo. O amor na vida da gente é tudo, gente. Fique aí que eu vou aqui. E você, me conte. Que? Como foi? Assim, quando você descobriu? Eu descobri com 35 anos, eu comecei a sentir dores debaixo do braço, não foi no seio. E logo eu fui ao médico para ver o que, que era. E descobriu realmente que era um câncer. Retirei a mama e fiz os tratamentos. E hoje estou aqui para contar a história. Ai, que linda! Daí lá no Instituto você ajuda, dando força para as pessoas, para saber que, olha, você está aí, claro, curada. Elas me dão força também, porque ela cuida do meu braço, porque o braço fica com sequelas, né? Certo. E meu braço hoje, graças a Deus, está bem por causa dela. Você fez a... maravilhosa, que ajuda também. E porque, eu até vou falar com ela, ó, tá vendo? Parabéns, viu, pela obrigada, tua força. Agora obrigada. Vamos voltar nesta mulher poderosíssima, não é? É porque você, com esse loiro, é uma loira poderosíssima. Não é? De verdade, pequena, ó. Super poderosa. Porque você fez um curso, você, além de oncologia, que era a tua especialidade, daí você se especializou na fisioterapia, na recuperação mesmo, para paciente que retirou a mama. Isso. É. A minha área é a área de fisioterapeuta. Dentro, eu fiz uma outra residência voltada ao câncer de mama. Então, todos os meus cursos são sempre ligados à área de saúde da mulher e à área de reabilitação no câncer de mama. A terapia física complexa, linfo, é drenagem, porque existe essa diferença, né, entre uma drenagem normal, fisiológica, e uma drenagem voltada a pacientes com câncer de mama. É bem diferenciado. O enfaixamento também é outro. Então, assim, existe toda uma técnica que é específica às pacientes com câncer de mama. E é isso que a gente precisa realmente levar à frente, né? Que existe todo esse cuidado. Um cuidado muito especial, gente. Não só pelo fato da pessoa ficassem uma parte. Muita gente tira um pedaço da mama, outros tiram a mama, outros tiram as duas mamas. Eu tenho amiga, teve que tirar, jovem, teve que tirar as duas mamas. E é uma pessoa fantástica, que eu amo muito, né? E, sabe, mas tá lá, alegria de viver, é o que você falou, sabe? De repente, Deus coloca umas coisas na nossa vida que naquele momento exato você fala, nossa, eu não vou conseguir. Mas daí ele prova o quanto você é forte, o quanto você disse, o quanto a gente se ama, porque daí a gente descobre que nós somos importantes e que nós queremos viver e que nós estamos aqui para viver, não é? Porque muitas vezes a gente pensa que está aqui só de passagem, mas não é não. A gente está aqui de exemplo, olha os exemplos, sabe? Você é um exemplo de amor, de carinho, de respeito, tá? Vocês são exemplos. Você. Sim, 99% tem que lutar. Sempre, sempre. Seja em qualquer tipo de câncer. Eu sou de uma família que minha mãe morreu de câncer, meu irmão morreu de leucemia, minha mãe morreu de câncer de estômago, eu já tive câncer. Então, eu sei o quanto é importante o amor, o apoio, o carinho, sabe? Como ela disse, às vezes tem familiar que se afasta, tem. Não faça isso. Fique presente, seja presente, porque a tua força, quem vai dar são elas. Quem dá força para a nossa família somos nós, porque minha mãe dizia o seguinte: eu não quero ver vocês sofrendo, então vocês vão me ver feliz. Entendeu? A dor é minha.
Mas a felicidade é de estar com vocês. Então ela sorria sempre, não importava o tamanho da dor. Entendeu? E é isso que vocês passam, é isso que nós somos. Seres humanos que podemos ter doença ou não, mas que temos que ter amor, respeito e sempre muita dignidade em tudo aquilo que a gente faz. Olha, quem ama Instituto, quem ama a mama, tá? Qual o telefone, endereço de vocês? Se alguém quiser, você falou que você tem várias páginas, blog. Sim, nós temos a página lá no Face, que é Doutora Rosângela Pinheiro. A página também da Oncoplastia, que é uma página voltada ao câncer de mama. E a página do próprio Instituto Quem Ama Mama. Então, acessem a página do próprio Instituto Quem Ama Mama. O nosso... assim, endereço é República do Líbano, 2123 Ibirapuera. E olha, toda essa assistência, esse trabalho que eles fazem é gratuito. Você pode entrar em contato se você está aí, começou, está com alguma coisinha e está com medo. Entre em contato, às vezes esse teu medo até de procurar para saber o que é, você está perdendo vida. Ela perdeu 3 anos de vida. Por um fato de que, olha, daqui a pouco a gente vê isso. Não, a gente tem que ver agora, já. Se toque, tá? Um toque faz muita diferença. Outubro rosa, outubro das crianças, outubro de um cantor italiano belíssimo que nós vemos aqui hoje, não é? Então, você sabe o que é isso? Somos nós, as mulheres, as crianças, sabe? O câncer não é nada na nossa vida, sabe? A gente é muito forte, nós sabemos, nós podemos muito, nós podemos muito mais. Sempre, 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 sempre. Com certeza. E mulher poderosa é mulher consciente. Sempre, sempre. Consciência sempre. E olha, gente, eu amo fazer esse programa, adoro vocês, espero que vocês tenham gostado das matérias de hoje. Eu amei terminar minha noite hoje com vocês, mulheres, tá, do Instituto, viu? Eu amo vocês, porque sabe o que é isso? É vida. A vida nos pertence. Sabe? Vocês me fazem viver sempre. Obrigada. Um beijo no coração. Até sexta que vem. Obrigada, obrigada, meninas. Obrigada, obrigada. Obrigada, obrigada. My school. I like my school. I love my family. I love my family. Faça sua matrícula na Wizard e ganhe uma WizPen, a caneta que fala inglês para você melhorar sua pronúncia. Com a WizPen é rápido, fácil e divertido aprender inglês. Pode vir cá. My mom is so smart. Você viu como a Bia tá falando super bem inglês? Será que se eu fizer o Wizard eu também aprendo? Of course you can learn it too, Dad. Wizard, você bilíngue. Aqui tem M. Russo Produções, especializada em programas de televisão como Bate-Papo com Malvina Russo. E aqui tem, a M. Russo Produções opera 3 anos no mercado audiovisual de Guarulhos. Oferecemos aos nossos clientes equipamentos de ponta, qualidade, profissionalismo e equipe especializada. Se você precisa fazer desde um vídeo institucional, um programa de TV, entre em contato conosco, vem para cá. Que aqui tem www.malvinarusso.com.br. Vem para cá, que aqui tem M. Russo Produções.